E aí família, tudo bom com vocês? Por aqui, graças a Deus, tudo certo. Começando mais um vídeo no canal. Meu nome é Davison Oliveira. Sejam todos e todas muito bem-vindos e bem-vindas a mais um vídeo. Família, hoje é o seguinte, hoje é mais um super vídeo do som do Fusca tocando muito forte. Família, é o seguinte, essa playlist eu selecionei as músicas mais tocadas em 2020 e algumas de 2019, só pra gente dar aquela recordada. Olha só, esse vídeo já merece muito o seu like. E se você é novo aqui no canal, acabou de chegar aqui por esse vídeo e é um apaixonado por Fusca, tem curiosidade sobre Fusca, gosta de som automotivo, então você chegou no lugar certo. Por isso eu já te convido a se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação para não perder os próximos vídeos. Já compartilha, família, esse vídeo aqui com seus amigos que gostam de Fusca, de som automotivo e tem várias curiosidades sobre Fusca, porque aqui no canal é tudo completinho, tem desde mecânica até entretenimento. Então olha só, muita coisa bacana e o melhor de tudo, família, tudo separado por playlist, certo? Bom, se a música que tu gosta não tocar nesse vídeo, já deixa nos comentários aí as músicas que vocês querem ouvir nos próximos vídeos, certo família? Então, bora para mais um vídeo. Então família, como é de lei, eu sempre falo para vocês, infelizmente não tem como deixar tocar todas as músicas, ou seja, a música por completo, porque senão dá direitos autorais e o que não é nada interessante para o nosso canal, certo? Outra coisa, olha só, vim para um lugar bem afastado de qualquer casa, justamente para evitar de ter problemas. Então assim, quando tu for brincar com o teu som automotivo, que com certeza se for mais forte do que o do meu Fusca, porque o meu Fusca é algo mais interno, certo família? Se for bem mais forte que isso, quanto mais longe das residências, melhor, para evitar a perturbação do sossego alheio, certo? Agora sim família, fica aí com a playlist. Minha mão, te conheço como a tal da ruivinha do rabetão. Você não rival Mandela, sei qual é tua intenção. As carinhas de safada batendo popo no chão. Hoje deslizar, vem jogando esse bumbum. Prepara, pode pá, vai ser só complicado. Então deslizar, vem jogando esse bumbum. Prepara, pode pá, vai ser... Mas esse é o Léo da 17 do sucesso com a mulher. Ei, moleque, essa melhor que fala, né? Sei que eu não sou teu dono, mas tu tá na minha mão. Hoje é aniversário dela, já escolhi o que eu vou dar pra ela. O meu presente é o melhor que tem. Quando tu tá na onda, me chama de meu bem. Stallone, o brabo. Comprei o lança, tava fora do impacto. Tá colocando tudo, faz um movimento que eu boto embaixo, boto em cima, boto dentro. Vai jacaré, jacaré, vai jacaré, jacaré. Comprei o lança, tava fora com ela. Em cima da minha laje, tô lá no taco nela. Tô colocando tudo, faz um movimento. Sente a pressão. Hoje é aniversário dela, já escolhi o que eu vou dar pra ela. O meu presente é o melhor que tem. Em Brasa e dá choque no seu sistema. Hoje eu te levo pra casa, só não me arrumar problema. Tu pediu pra eu te botar e eu boto com pressão. Então vai já se preparar na raça, toma tapa. Hoje você vem, o pai tá boladão. Vai que W e tu te bota com pressão. Bota com pressão, bota com pressão, bota com pressão. Bota com pressão, bota com pressão. Toma, vai! Não sacanha, talento, eu sei que vai querer descer. Esse beat eu te mato, tu te faz se envolver. Sem negligência nos paredões. Cachorro que você não deu valor. Mozão, cachorro da tua vida. Deu pra perceber que essa playlist tá muito pesada. Já deixou seu like? Olha só, merece muito o seu like. Não se esqueça de deixar nos comentários as músicas que vocês querem ouvir. Ou seja, eu vou montar uma playlist exclusiva com a sugestão de vocês. Então olha, não esquece, calma que ainda não acabou o vídeo. Ainda tem muita música bacana pra gente curtir. Então continua aí. Eu juro, Letícia, só queria saber pra onde é que você vai com esse mototaxista. Volta pra minha vida, bebê. Estarei aqui no mar, com 7 horas já são mais de 11. Pensa que eu não vi você passar. Na top vermelha da tatuagem eu conheci de longe. Eu só saio no bar com você.
ficando louco. Ela tem namorado. O cara nem sonha que ela nem me vê atrás de prazer. Imagina se ele descobre a marquinha que eu deixei no teu cangote. Debrucei no balcão, parcialmente alcoolizado. Descansei o meu coração apoiado ao concreto gelado. Eu HB20 de 2015, completando com ar-condicionado, direção B2, homem triste que te ama, me tira do balcão, me leva indo pro garçom completar, me afogando no choro, a saudade não quer mais parar. Eu tô aqui implorando socorro, vem aqui me salvar com seu vaqueiro só presta com duas raparigas por toda a vida. Uma para lá vai passar pra ficar em casa. Amor de rapariga que é amor. Amor de rapariga é bom demais. Amor de rapariga não tem confusão, não tem briga não, só existe paz. Ela não é só pra tu também não é. Duas raparigas por toda a vida. Uma para lá vai passar pra ficar em casa, fazer o jantar. A outra para beber e levar. Chegou na festa louca, todo mundo baba. Bote o bonitão que a novinha mexe a raba. Festa louca e não para de dançar. Um dia pra cama, quando ela dança, todo mundo baba. Bote o bonitão que a novinha mexe a raba. Chegou na festa louca e não para de dançar. Can you say aloud? Keep me by your side. Fill my satellites, fix me eyes. Volume 2 foi inigualável, você já. Leave me in the night with no warning sign. Though we burn it out, never stand slow. We believe underneath the So here we are, like we were, 2 feet apart, in different worlds. No need to say another word. No, I should leave, but I don't wanna go just yet. Família, essa foi a nossa playlist. Eu espero que vocês tenham gostado muito. Eu separei assim pelo menos as mais tocadas de 2020. E olha só, esse vídeo merece muito seu like. Não esqueça de deixar a tua sugestão de vídeo que tu queira ver aqui no canal, a tua música que tu quer ouvir no próximo som do Fusca tocando muito forte, ou quem sabe num próximo rolê de Fusca com o som tocando forte. Enfim, família, aqui tem de tudo e um pouco mais nesse canal.
relacionado a Fusca. Então olha só, se tu é um apaixonado ou uma apaixonada por Fusca, já te convido a se inscrever nesse canal, ativar o sininho de notificação para não perder os próximos vídeos. E família, já compartilhou esse vídeo com um amigo teu, com uma amiga tua? Então olha só, compartilha aí, bora ajudar nosso canal a crescer, que assim que batermos 10 mil inscritos, vamos trazer o ar-condicionado pro Fusca, se assim Deus permitir. E eu vou fazer uma sequência de vídeo muito bacana. Fica ligadinho que olha só, 2021 já vai começar com pressão total aqui no canal. Eu sei que ainda está um pouquinho longe, ainda falta alguns dias, mas olha só, no início do mês que vem, ou seja, no início de janeiro, vai chegar a nossa direção semi-hidráulica para o Fusca e eu vou filmar todo o passo a passo dessa instalação para vocês. Certo, família? Então é isso aí, meu muito obrigado por terem me acompanhado em mais um vídeo. Valeu, falou e tudo de bom!